É, não deixa não. Vai lá, multa lá. Ó. Oh. Não, se tiver dando risada, você pode multar. Vai multando, vai multando. Arrebenta aí. Multa. Não pode rir aqui. Se, é, se der risada, você multa. Não deixa não. Pede pro pessoal. Pede pra, isso, pede. Isso, pede pro pessoal não rir. Senta aí, Edu, senta aí. Isso. Isso, pode multar. Multa aí, não deixa o pessoal rir, não. Fica bravo com eles. Abaixa aí. Aqui, ó. Isso, vai multando. Sabe que... Peraí. Cadê? Multa aí. Oi? Qual que é o perfume? Qual que é? Foi. É bom, né? Bom. Cara, e esse perfume faz sucesso. É. Todo lugar que chega, meu amigo. É que eu uso um normal, mas esse tem é bom. Porra nenhuma. É, mas tá, chega em qualquer lugar e estoura. Ele me chamou aqui. É. Bom demais, começou a falar estranho. Bom. Ah, é? Não bom. Sei. A gente tá com algum problema aqui. O que foi? O que aconteceu aqui? Ih, caramba. Não. Começou a falar estranho. Não, pior é que não dá nem pra entender. Ó, e vê. Porra, o que ele tá falando? Alguém entende? Alguém entende coisa? Alienígena aqui, por favor? Alguém sabe traduzir isso aí? Hã? Olha que sorte. Ah, sério? Nossa. Deu sorte, hein? Sorte. Vamos vir pra frente, né? Pra... O que ele tava falando? É. Ele falou que quer o leitinho dele. Que o quê? Que é o leitinho dele. Leitinho. O que é, então? Acho que não é isso. Não. Acho que ele tá puto, né? Eu acho que não é leitinho, não. Que... Ele falou que esqueceu o Nescau dele. Não. Outra. É, deve ter... Que... Peraí, levanta aí os dois, levanta. É, vamos lá pra frente, vai lá. Vai lá, Sandro, vamos lá. Que ele falou? Pergunta. Pergunta pra ele, que ele veio fazer aqui? Ó. Oh. Ai. O guardião, não multa aí, hein? Que foi? Que foi? O cheiro do cacete. O meu também? O meu cheiro também, tá bom? Bom, gostoso. Vem pro meio. Vem cá. Fala pra ela. Vai, bonitão. Tá bom. Você achou que ele é... Edu. Ô, Edu. Não. Senão já era, né? Que vou ter que chamar o pessoal. É, desculpa, é que na verdade eu tô indo dele, que ele não foi multado. Edu, fala pra ela que ela não tá gostando do meu cheiro. Fala se não tá gostoso. É bom. Ele fede. Mas ele fede. Que... Não é fedido. O dele é melhor. Mas... O dele é melhor. Vem cá, então. Volta lá, peraí. É bom, né? Ô, alienígena. Pergunta pra alienígena o que ele veio fazer aqui. Senta aqui. Pergunta pra ele. Que ele falou? Falou que trouxe a família dele para conhecer o planeta Terra. Trouxe a família para conhecer o planeta Terra, tá? Sim. Pergunta quantas naves ele veio. Quantas naves ele viu? Suíça. Ah. Quantas? Seis. Ele falou em português? Fala se ele entende português. Mais ou menos. André. O guardião tá puto, né? Tá bravo, velho. Tá repreendendo o cara lá, ó. Não, eu tomei minha multa. Não, ô guardião. O guardião. Tá bom. O guardião, vem cá, guardião. Vai lá. Chama lá, tá? Traz o...
Tá bom. Ele tá vem, não, eu sei. Não, pessoal, vem aqui. É, o pessoal tá. É, não, vamos conversar melhor. Pede pra Aline já aceitar. Pede pra Aline já aceitar. Peraí. Ó. Ali. É, não, esse pessoal. Pede pra ele aceitar. Fica tranquilo. Ele falou. Senta ali. Dois? Um pouquinho. Sentar na cadeira aqui, ó. Isso. É. Ele don't falou. Speak hard first. É, fala pra ele que é aqui, ó. Vai. Isso. Swiss? É, agora, isso. Fala, lá. Senta aí. Você sabe que você pode fazer. Senta aí. Você pode fazer ele dormir, né? Na sua língua. Fala pra ele, na língua alienígena, pra ele dormir, você vai ver como ele entra na hipnose, ó. Olha pra ele, olha pra ele e fala pra ele. Alô, eu trouxe aqui. E aí, gostaram? Não deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.